Vamos fazer essa tomba aqui agora. Inscrições antigas do Velho Reino. Nossa.
Ok, tumba dos nômades. Nômades finalizada. Aqui tem um círculo de pedra, não vou fazer agora. Deixa eu ver se tem mais alguma outra tumba aqui perto. Só uma biblioteca, caramba! Yeah!
Inscrições antigas, do Velho Reino. Onde você fazer tumba que você ganha um ponto de habilidade imediatamente. Imediatamente. Acho que eu finalizei essa tumba aqui.
queixo, foi 100%, hein? Madeira à prova de fogo. Tem que descobrir como é que abre isso aqui. Eu vou descer lá de novo, vou revirar cada canto aqui. Deve ter um jeito de abrir ali, não é possível. Geralmente a resposta tá onde você pegou a tábula. Geralmente é isso. Aonde a tábula estava, aqui tá a tábula. Deixa eu ver se tem alguma passagem por aqui. Ah, olha aí. Acho que isso aqui eu... Ah, olha aqui, era isso. Era só pra sair. Beleza. Lembrando, quando vocês estiverem na tábula, que é o coração da tumba, vai ter um shortcut, um atalho até a saída. Que você só pode pegar a partir... A primeira vez, né, você só pode pegar esse atalho a partir da tábula. Tá aí. Deixa eu procurar outra tumba, porque aqui foi a tumba de Djoser. Eu preciso de uma com mecanismo, tem que ser uma tumba com mecanismo. Tumba com mecanismo que eu não tenha feito.